Fala players, trazendo hoje Idle Delivery City. Já deixa aquele like, se inscreve para nós conhecermos novos games todos os dias e vamos jogar. O caminhãozinho tá indo entregar. Tipo uns panos. Tá. Upgrade do transporte na fábrica. Tá, demos o upgrade no transporte, mas ele tem que dar mais, parece que. Tá bom, não? Acho que agora deu, né? Tem que dar upgrade na fábrica e na cidade também. Beleza. Colete uma recompensa especial. Tá ali, parece que é onde que vai entregar o dinheiro. Ok. Mais recompensa. Tem que pegar meu dinheiro aqui. Tá, aqui embaixo é o quê? Aumentar os lucros. Beleza. Vamos dar um upgrade aqui. São dois caminhões agora. Agora aqui que eu construo duas construções da cidade. Vamos fazer uma residencial aqui. E o que mais, hein? O que que tem mais aqui? Custa 1 milhão aquela casa, velho. Não é possível. Não dá nem pra colocar então isso aí. Agora dá, eu consegui ganhar algum dinheiro. Vamos lá, vamos. Vamos colocar essa daqui. Tá, e agora? Tem esse negócio de barco aqui, mano. Tem umas fazendas ali que não estão sendo usadas. O caminhão tem que levar o dinheiro. Ok. Dá pra construir mais coisas aqui. Helicóptero? Tinha que apertar no helicóptero antes dele voar. Acho que eu consegui apertar. Abrir presente? Onde que tá o presente que tem que abrir? Aqui, né? Peguei dinheiro e polícia, estação de polícia, eu acho. Legal. Mais dinheiro. Great. O que eu posso fazer aqui agora? Vamos fazer essa grande aqui. Vamos dar um aprimoramento aqui também. Olha, mudou o caminhão ali. Um caminhão vermelhão, da hora. O barco. Tá, a fábrica.
E a cidade? Demos uma boa melhorada, hein? Beleza. Tá dando uma grana legal agora. Dá pra construir bastante casa aqui. Nossa, aumentou demais o preço ali. O helicóptero. Beleza. Mas por que que aumentou tanto assim o preço da casa, velho? Fazer o quê, né? Dá pra construir mesmo assim. Cada vez que eu coloco uma, aumenta muito o preço. 243 milhões, tá? Agora. Construa uma fábrica de pão, mas qual que é a fábrica de pão aqui? Como que eu vou saber? Bom, então é isso, players. Esse é um jogo de entregas e de construção de cidade para celular. Então é isso, valeu, falou e até mais.